Alfenas a Altamira. São 20 horas e 49 minutos, horário local. Solicitamos que permaneçam sentados com os cintos de segurança afivelados até que se apague os sinais luminosos. Para os que aqui desembarcam, lembramos que levem consigo seus pertences de mão. Pedimos a gentileza de não acender cigarros e não utilizar telefones celulares até o salão do aeroporto. Esta tripulação, em nome da Tripulinhas Aéreas, agradece. Esperando revê-los em breve a bordo de nossas aeronaves. E desejamos a todos uma boa noite.